Antes de continuarmos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar um like nesse vídeo e compartilhar em suas redes sociais. Satanás que está preparando o palco para a aparição do anticristo. Para isso ele precisa bombardear a mente das pessoas, massificar as pessoas. É um bombardeamento maciço, intenso, no mundo inteiro, para preparar as mentes das pessoas para poder acolher o anticristo. No primeiro ano de Belsazar, o rei de Babilônia, teve Daniel um sonho e visões ante seus olhos, quando estava no seu leito. Escreveu logo o sonho e relatou a suma de todas as coisas. Falou Daniel e disse: Eu estava olhando durante a minha visão da noite, e eis que os quatro ventos do céu agitavam o mar grande, é o mar Mediterrâneo. Quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. O primeiro era como leão, e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, foram arrancadas as asas, foi levantado da terra e posto em dois pés como homem, e lhe foi dada mente de homem. Continuei olhando, e eis que o segundo animal, semelhante a um urso, o qual se levantou sobre um dos seus lados, na boca, entre os dentes, trazia três costelas, e lhe diziam: Levanta-te e devora muita carne. Depois disso, continuei olhando, e eis aqui outro, semelhante a um leopardo, e tinha nas costas quatro asas de ave. Tinha também este animal quatro cabeças, e foi-lhe dado domínio. Depois disso, eu continuava olhando nas visões da noite, e eis aqui o quarto animal, terrível, espantoso e sobre modo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaço e pisava aos pés o que sobejava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres. Então, queridos irmãos, esses quatro animais são as quatro civilizações reconhecidas por Deus no mundo antigo. O primeiro animal, o leão, representa o Império Babilônio. O segundo animal, um urso, representa o Império Medo-Persa. O terceiro, um leopardo, representa o Império Greco-Macedônio, com seu grande general, que era super veloz como um leopardo, o Alexandre o Grande. E o quarto animal é o Império Romano, tudo de ferro, com aquelas armaduras, com aquele exército, com lança, tudo de ferro, tá? Mas esse quarto animal, queridos irmãos, também é o Império Romano que vai voltar a existir, que vai ser restaurado no Império do Anticristo. O Império do Anticristo vai se constituir de todos os países que formavam o antigo Império Romano. Só que esse novo Império Romano vai ser o Império do Anticristo. Então, esse animal representa, por um lado, o Império Romano antigo, e também representa o novo Império Romano, o Império do Anticristo. Agora preste atenção: estando eu a observar os chifres, eis que entre eles subiu outro pequeno, um pequeno chifre, diante do qual três dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos como de homem, e uma boca que falava com insolência. Esse pequeno chifre é o anticristo. Quanto a mim, Daniel, o meu espírito foi alarmado dentro de mim, e as visões da minha cabeça me perturbaram. Cheguei-me a um dos que estavam perto e lhe pedi a verdade acerca de tudo isto. Assim ele me disse e me fez saber a interpretação das coisas. Estes grandes animais que são quatro reis que se levantarão da terra. São aqueles impérios que eu falei já para vocês. Mas os santos do Altíssimo são santos, tá? Hoje no Novo Testamento somos nós os irmãos da igreja. Receberão o reino e o possuirão para todo sempre, de eternidade em eternidade. Isso fala no tempo do fim. Depois da grande tribulação, nós, os santos do Altíssimo, vamos receber o reino. Daí, então eu tive vontade, desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal. Ele ficou intrigado com o quarto animal. Ele queria saber que animal era esse, que era diferente de todos os outros. Muito terrível, cujos dentes eram de ferro, cujas unhas eram de bronze, que devorava, fazia em pedaços e pisava aos pés o que sobejava. Também, a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça e do outro pequeno, né, que subiu, diante da qual caíram três, daquele chifre que tinha olhos e uma boca que falava com insolência e parecia mais robusto do que seus companheiros. Esse pequeno chifre, já falei, é o anticristo. Agora preste atenção: eu olhava e eis que este chifre fazia guerra contra os santos. O anticristo virá para fazer guerra contra os santos.
E querido jovem, quero dizer uma coisa para vocês. Apesar de o anticristo físico não estar aqui presencialmente, mas o mistério da iniquidade, porque o iníquo, o homem da iniquidade, é o anticristo. O seu mistério já está atuando forte no mundo, preparando o mundo para a vinda do anticristo. Essa guerra já começou. O que vocês estão experimentando, queridos jovens, é a guerra que o anticristo está travando contra os santos do Altíssimo. Tá? Só que o anticristo não veio fisicamente ainda, mas o espírito do anticristo já está aqui. O mistério da iniquidade. Então eu olhava, eis que este chifre fazia guerra contra os santos e prevalecia contra eles. Irmãos, não pense que você como jovem sozinho vai prevalecer. Nós precisamos formar um exército urgente. É juntos que nós vamos prevalecer. Até que veio o ancião de Dias e fez justiça aos santos do Altíssimo. E veio o tempo em que os santos possuíram o reino. O que acontece é que no final da grande tribulação, Cristo com os vencedores vão descer para a terra e vai haver ali a batalha de Armagedon. Então, Cristo vai matar o anticristo e vai estabelecer o seu reino. Isso aí ele volta a falar do quarto animal, que é o império do anticristo e dos anticristo mesmo. O quarto animal será um quarto reino na terra, o qual será diferente de todos os reinos e devorará toda a terra. E a pisará aos pés e a fará em pedaços. Os 10 chifres correspondem a 10 reis que se levantarão daquele mesmo reino. E depois dele se levantará outro, o qual será diferente dos primeiros e abaterá a 3 reis. Tudo isso vai acontecer na Europa. A União Europeia tem a ver com isso hoje, mas ainda as coisas vão mudar. E vai aparecer esses 10 reis. Esse pequeno chifre que é o anticristo proferirá palavras contra o Altíssimo e magoará os santos do Altíssimo. É isso que eu quero mostrar para vocês. Magoará os santos do Altíssimo. Eu vou continuar a ler, terminar, daí eu volto aqui. E cuidará em mudar os tempos e a lei. E os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Esses são os 3 anos e meio da grande tribulação. Quem ficar na grande tribulação, o anticristo vai ter essa influência direta sobre eles. Muitos vão ser mortos, inclusive. Tá? Mas depois se assentará o tribunal para lhe tirar o domínio, para destruir e consumir até o fim. Isso vai ser na batalha de Armagedon. O reino e o domínio, a majestade dos reinos, debaixo de todo o céu, serão dados ao povo dos santos do Altíssimo, para aqueles que vão reinar com Cristo, filho varão, o exército dos vencedores, dos escolhidos. O seu reino será reino eterno, e todos os domínios o servirão e lhe obedecerão. Aqui terminou o assunto. Quanto a mim, Daniel, os meus pensamentos muito me perturbaram, e o meu rosto se empalideceu, mas guardei estas coisas no coração. Magoará os santos do Altíssimo. E é isso que está acontecendo hoje. O que é magoar? Eu vou explicar para vocês. Essa palavra no hebraico significa desgastar, consumir, bombardear constantemente, importunar constantemente. É isso que quer dizer. Hoje, queridos irmãos, a ação do anticristo, apesar de não estar aqui fisicamente, mas o que está acontecendo hoje é exatamente isso. Satanás já está bombardeando a sua mente, já está magoando, entre aspas, quer dizer, desgastando a sua mente, consumindo a sua mente e importunando, bombardeando a sua mente constantemente para você ser neutralizado. Aí você não tem mais interesse pelas coisas de Deus, você fica decepcionado com todo o sistema que há por aí e assim por diante. Daí você não tem mais forças para estar nas fileiras do exército do Senhor.